Aô, molecada! Tamo aí, ó. Passagem de som no Laurus daqui a pouco. Eu achei que ia tomar bronca, mas o Ale tá aí na minha frente. Mas daqui a pouco. Tá aí. Cadê o olho? Ele tá no quarto, vai descer. Tomou bronca. Não pode crer. Ele tá vindo. Ok, chegou aí. Olha que tá. Bring the music to the people. Come in. Ah, se eu soubesse que seria. Foco do caos no palcão do Laurus Nobles Music. Outra chance não. Venha foco, bagulho aí, mano. E é só tristeza no meu coração. Pega o bizu aí pra galera ver o tamanho do bagulho. Você é louco, olha onde a gente tá, mano. Olha isso aqui, velho. Onde nós estamos? Em Portugal, caralho. Ai, caralho. É hoje, é hoje. Do Japão pro mundo, hein? Do Japão pro mundo. Ô, parceiro, do Tucuruvi pra Portugal, os meninos da Cantareira aí. Passagem de som. É negão. Olha aí, olha os caras aí. Estamos aqui no estádio Dragão do Porto. Loco do caos. Em frente ao estádio do Porto. Que é isso aí, Japa? Fagundes na Europa. Boa tarde, brother. É, meu chinês estourou. Na frente da câmera, mano. Perfeito. Porra, Fagundes, vou cortar e fazer. Falou, vou caminhar aí, falou. O que? Enofaxi! Somos Cruzeiro! Desce mais uma cerveja! Falou! Aqui em Porto tem muita coisa do Dragão, né? O restaurante é do Dragão, o estádio é do Dragão. Mas o Dragão lá é por causa do Bruce Lee. Eu, o Bruce Lee trouxe pro Porto? Eu torcia. Mas a saga de estádios não termina aqui. Se não. Deus, temos mais 20 dias aí desbravando, vai ter muita coisa. Aí o mano falou assim, arrastou. Aí ele fez os cabelinhos no pênis, fez o nariz, a boquinha e virou um carinha. Nós outros descemos em Madrid e estava falando assim, rápido. Hablando assim. É só colocar a língua para fora e falar um pouco mais enrolado, um pouco mais rápido e meio cantando assim. Na verdade você tem que ter língua pressa e falar um pouco para fora. Isso. Aí de repente nós chegamos em Porto, Portugal. E de repente você vê... E hoje à noite tem bloco do caos no Laurus Nobles Music Festival em Famalicão. Só faltas tu! Vamos! Mais especial pra nós aí. Não é só uma mano, tá ligado? Isso aqui é uma família, velho. Caraca, aqui, mano. Aqui tá aqui, ó, mano. O bagulho tá aqui, mano. Tá entendendo? Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. O bagulho é pra sempre, mano. Como que é nós lá em cima, aí, mano? 1, 2, 3, bloco! 1, 2, 3, bloco! 1, 2, 3, bloco do caos! Bloco do caos que trouxe um misto de influências de rock, reggae e rap. Não me enche os olhos, o seu ouro de... E você me diz que é emocionante a parada, porque a gente foi recebido muito bem pelos caras do Laurus Nobles. E aí vocês proporcionaram uma parada foda, a gente tá tendo uma experiência incrível. Estamos com o Bloco do Caos, super animação. Eu sou do Bloco!
do doidão. Eu vi todos os torcedores do Benfica, do São Paulo. Porto. Cara, agora que tá filmando, eu quero fazer uma pergunta pra você. Por que o estádio do Porto é conhecido como estádio do Dragão? Pelo amor de Deus, eu venho pra cá, eu tento me informar, ser um cara informado, mas o pessoal daqui não me ajuda. Olha, o Benfica tem em sete finais e ganhou duas. Ah, mas sete finais. Ah, mas ficou em segundo. Bota pra quebrar, puta! Melhor time do Brasil. É o Santos, caralho! Tá dando bola fora aqui, irmão! Corta essa merda, caralho! Vou cortar essa merda! O melhor time do Brasil é o... São Paulo! Porra, caralho! Rogério Ceni! Isso, garoto! E é uma banda foda do Brasil! Bloco do caos, caralho! Ah, garoto! É essa, caralho! Tá emocionado aqui, velho! A força da música, eu sou o como é que é agora? Valeu, valeu! Malandramente! Primeiro show em Portugal! Fala, rapaziada! Vamos continuar aqui na estrada. Bloco Eurotour. Estamos aqui agora em Felgueiras. Se liga o malandro da cozinha. Olha o cara aí, olha o negão, olha o negão. O negão até de óculos, cozinha até de óculos, ó. Hoje vai ser o quê? O macarrãozinho, espaguetinho. Alá carecas. Alá carecas, olha lá. É, carecas. Quanto mais longe vou, mais exausto eu fico não pela caminhada, mas pela falta de abrigo. Eu posso ouvir riso e não vejo felicidade. É o preço que se paga, é o preço que se paga pela sanidade. Mas agora, quando virar a esquina, mas agora, deixará o seu tempo. Sabe o que aqui? Uma boleta. Vamos que vamos. Venha comigo, que a solidão não te machuca mais. Verás que do outro lado é ilusão, não é paz. Venha comigo, que a solidão não te machuca mais. Quero que vocês conheçam meu amigo Johnson. Ele é Johnson. Ele não é português, eu sei que você é americano. É que ninguém me solta, aí sim, olha. Voltamos aqui diretamente de Felgueiras. Estamos indo ali no mercado comprar um pouco de vinho, talvez uma maconha. Sei lá. São 7 horas da noite. Sol só acaba às 10 horas mais ou menos. Olha lá o esbode. A comida é boa. As pessoas são... Pô, as pessoas aqui são muito... São muito... Muito recepção. Muito... então... puta, é sensacional. Lá em cima... A história parou! Oi, oi. E se eu fosse o criativo? Oi. Regravação de tudo que já é antigo. Ai, ai, câmeras holofotes, joga as suas carros fortes. Bancos iluminados para os antigos coitados. Atrizes estão nuas, sem suas belezas forjadas, vazias e defesas. As fotos estão maculadas. Aí perrei a lindade, agora as mais mortais. Mas espera aí que tá vindo. Que agora estão nos jornais, eu tenho traja. E a dor já não te atormenta, tomando os seus sentidos. Viaja aos anos 60. Homem louco, tocando a vida sem olhar pra trás. Hijo de puta! Cabrón!